Pessoal, é o Dr. Luiz Guilherme Labinas novamente, tudo bem? A ideia hoje é falar um pouquinho da diferença de tristeza com depressão. A tristeza é um sentimento inerente a todo ser humano, seja por algum evento traumático, uma discussão no próprio relacionamento, o falecimento de algum amigo, de um ente querido, problemas no trabalho. Isso pode levar à sensação de tristeza, na qual a pessoa pode chorar, pode ficar um pouco mais angustiada, que tende normalmente a durar poucos dias, principalmente quando esse desencadeante vai embora. E a depressão não. A depressão já é um transtorno, uma doença. Como é gripe, como é dor de garganta, como é diabetes, pressão alta, enfim. A depressão, ela vem com outros comemorativos, ou seja, outros sintomas associados, diferente da tristeza. E quais seriam esses sintomas da depressão, da doença depressão, do transtorno psiquiátrico? Ela cursa com humor deprimido, então a pessoa fica triste grande parte dos dias, na maior parte do tempo, perde o interesse, perde o prazer nas coisas. Então, se gostava de sair com amigos, se gostava de visitar familiares, gostava de ir à igreja, aos cultos, grupos de oração, essas coisas já não trazem mais tanto prazer, tanto interesse. A pessoa tende a ficar mais reclusa em casa, sozinha, sem querer conversar com outras pessoas. Não necessariamente há a tristeza em si, às vezes são mais esses sintomas de baixa energia, de pouco interesse, pouco prazer nas atividades. O sono também vem alterado. A pessoa ela pode começar a relatar insônia à noite, tenta dormir, não consegue. É muito comum na depressão despertar noturno, então aquela pessoa que acorda 3, 4, 5 vezes à noite e tem dificuldade de voltar a dormir, ou aquela na qual a pessoa acorda antes da hora. Muitos, por conta disso, também acabam tendo sonolência diurna. Então, sente cansaço, fadiga, pouca energia. O apetite é outra coisa que encontra-se alterado. A pessoa, ela aumenta o apetite, aumenta o peso, inclusive, ou então tem diminuição do apetite, diminuição do peso. Muitas vezes, eu costumo dizer até que faz parte dessa falta de interesse, não tem interesse para nada, inclusive para comer, como se o prazer na alimentação já não viesse mais. Algumas pessoas falam que a concentração cai muito, parece que lê uma coisa, aí tem que ler de novo e ler novamente para entrar na cabeça, fica desatenta, então começa a esquecer onde deixou o celular, onde deixou o lápis, onde deixou caneta, onde deixou papel, cai também a autoestima. A pessoa começa a se achar inútil, até um pouco culpada. Ela fala: poxa, eu tô triste, eu tô desse jeito, e a família quer sair comigo, quer fazer as coisas, sou sempre eu, ou do jeito que eu tô, mais deprimida, ninguém vai se divertir ao meu lado, então tem essa culpa excessiva. Algumas pessoas ficam mais irritadas, isso é muito comum na depressão infantil e do adolescente, coisa que eu vou falar em outro vídeo, mas a irritabilidade é algo bastante frequente. Inclusive, essa parte da inutilidade é muito comum. A pessoa fala assim: eu não, no trabalho eu não estou bem, na vida pessoal eu não estou bem, sempre é culpa minha. E quais os riscos que podem advir da depressão? Traumas, eventos traumáticos, às vezes negligência parental, abusos de N situações, não necessariamente abuso sexual, mas violência infantil, problemas de bullying na escola, são eventos traumáticos na infância, na adolescência, que podem desencadear um quadro de depressão. Alguns eventos estressores mesmo no dia a dia, com problemas no trabalho, problemas em relacionamento, também podem desencadear. A genética é muito influente, então estima-se que familiares de primeiro grau com depressão têm o risco de 2 a 4 vezes em desenvolver depressão no outro na outra pessoa. Além disso, é muito comum depressão em pessoas com doenças crônicas, doenças raras. Então, pessoas com câncer, pessoas que têm algumas síndromes raras podem desenvolver depressão decorrente desse quadro. Também estima-se que AVC, infarto, pressão alta, diabetes são doenças que podem levar à depressão. É muito comum uma depressão pós-infarto, uma depressão pós-AVC, às vezes até inclusive de origem orgânica, dependendo da região do cérebro pós-AVC em que é lesada. A depressão causa muitos sintomas de dor,
é muito grande associação com fibromialgia, com dores crônicas, com transtornos de personalidade borderline, em personalidades mais neuróticas também é comum. E além disso, qual que é a prevalência? Então, a depressão é uma das doenças mais frequentes no mundo, é uma das causas de maior afastamento do emprego. Então, muitas das pessoas que buscam o INSS, por exemplo, estão em quadros depressivos tão graves que não conseguem ter um bom rendimento do trabalho, não conseguem nem ir ao trabalho. É um pouco mais comum em mulheres do que homens, tendem a se iniciar na puberdade, no final da adolescência, e é mais comum naquela faixa, embora se inicie um pouquinho na puberdade, no final da adolescência, é mais comum em pessoas de 18 a 30 anos de idade, tá bom? Eu não tenho a intenção hoje de falar sobre tratamento da depressão. Vou fazer um vídeo só para isso. Mas a depressão é uma doença que tem cura em boa parte dos casos. Ela tem remissão. Demora um pouco, às vezes, do remédio ou a terapia mesmo serem efetivas, fazerem efeito, mas a busca sempre é remissão, sempre é fazer a doença ir embora. Vamos dizer nesse sentido. Então, é importante que busque o médico o mais rápido possível, porque quanto mais rápido for ao médico e se iniciar um tratamento, menos chance da doença se agravar tem e mais fácil é dela se remitir, como acontece com outras doenças. A pessoa está com uma amidalite, com um quadro infeccioso grave, se ela demorar muito, essa doença pode se alastrar. É a mesma coisa que acontece com a depressão. Então, é importante que busque um médico o mais rápido possível à vista desses sintomas, tá ok? A terapia, a psicoterapia aliada à medicação é muito efetiva no tratamento da depressão. Eu espero que dessa forma eu tenha conseguido englobar um pouquinho das dúvidas relativas à tristeza e à depressão, só lembrando então que a tristeza é um sentimento inerente a todo ser humano e que normalmente não engloba outras alterações clínicas, como eu falei do peso, falei de sono e tudo mais, tá bom? A depressão é algo que engloba muita coisa, é mais grave, é mais crônico. Então, busquem o médico, busquem também o psicólogo. Ao menor sinal, a ajuda é sempre importante, tá ok? Eu farei mais vídeos sobre esse tema, depressão na adolescência, depressão no idoso, tratamento farmacológico, explicando como que as medicações agem, qual que é o papel da terapia, e aguardo vocês, tá bom? Não se esqueçam de se inscrever no canal Labinas Psiquiatria, também acessar a página no Facebook Labinas Psiquiatria. Aguardo vocês, um grande abraço!